Venha na festa da paz. Vem pra festa. Vem pra festa da pai que é bom. Vem pra festa da pai que vai ser legal, vai ter várias coisas legais. Vem pra festa da paz. Rebeijou pra festa da paz. Vem pra festa da paz que é bom. Que vai pra festa da Escapai, pessoal. Que vai ter um monte de brincadeiras. Vem na festa da paz. Festa da paz. Janeiro no noite já chega uma motorista. Pessoal, bom dia. Ó, venham pra festa da Pai, dia 14, sábado. sábado, vem, que vai ser bacana. Isso aí. É